Era viva, isto é tudo mata para a saleta, é? É para chegar lá ou é para ficar meio de domingo? É para chegar lá. É para chegar lá. Para chegar lá, eu não saio daqui. Isto é promessa ou é uma... É desporto. É desporto. É, é uma maneira de se juntar os amigos e chegar até... É um convite. Aqueles vai, é que estão a pensar chegar. Até meia-noite. Meia-noite? É para isso andar muito devagar, homem. Mas, a gente tem que parar nas farmácias. Sim, há para fazer isso. Isso serve para os medicamentos que faz bem à saúde. A gente aqui desinfetando. É verdade. Realmente, até à meia-noite, isso é fácil de caracol. Está a correr bem? Onde é que vocês vão? Que freguesia? Bairro Lamarim. É longe. É mesmo depois. Boa sorte e bom dia. Isto aqui não é malta para ir para a Serreta? Não. É para ficar mesmo aqui? Não, a gente não vai à Serreta. Se aqui, vamos. Ah, é? Se aqui, vamos. Como é que está o ambiente aqui? Está bom ou mal? Está muito bom. Sabe que o termoço faz bem à saúde? Sim, sim, está. Ao coração. Só o meu está a acabar. O que eu ia dizer que faz crescer o quê? O termoço? Faz crescer nada. O termoço faz crescer os buiços. Aí é? Acha que anda muita gente aí com volta dos buiços, é? Muito! Sim, senhor. Até eu. Ah, é? É uma altura especial esta altura da Serreta ou é uma altura igual às outras? Não, isso é uma altura especial. Vive-se um ambiente diferente, não é? Sim, senhor. Convive-se como se bebesse mais um bocadinho. Exatamente, é verdade. E as coisas devagarinho vão ao seu lugar, é? Não é verdade? Muito bom. E o pistécio? O senhor gosta de pistécio ou é só para acompanhar a cerveja? É muito bom. Não, a cerveja que acompanha o pistécio. Ah, é? Eu também da opinião que o pistécio é daquela coisa que é viciante, faz-se comer em dois. É viciante, isso e é. E um puxa os outros, é, não é verdade? É verdade. Sim, senhor. E puxa uma cervejinha também. Nem mais. O senhor não quer uma cervejinha? Não, muito obrigado. Pronto, eu vou dar agora fazer via sacra para ver o que é que essa gente está a fazer. Está com medo. E o senhor não consegue beber, é? Como? Não consegue beber? Então não consigo, não consigo, é ficar sempre bem. Não consigo. Bem não. Não, estou a dizer aí. Ah, está bem, é cuida. Está bom. Um grande abraço para os senhores e um bom fim de semana. Obrigado. Como é que está, como é que está o negócio este ano? Está ótimo. Está mais ou menos, não é? Ok. Em relação ao ano passado... Está muito melhor. Nota-se pelo menos, não é? Ontem foi muito bom e hoje já está a começar. Uhum. E espera-se que amanhã volte também. Amanhã por acaso não vou estar aqui. Okay. Vou contar chegar para aquela festa taurina que vai haver em São Bento. Sei, lá em cima na zona de lazer, ok. Exatamente. Mas nota-se o movimento muito maior este muito ano. Muito maior. As pessoas começam um pouco a ir ao seu lugar e a retomar a normalidade. Exatamente. E temos que retomar a nossa normalidade. Nem mais. Saiu a notícia foi ontem, 85%, eu sei que vocês andam nas touradas. Quando tivermos 85% da população, a gente deve andar nos 80%, há sempre aquela possibilidade de a gente ter uma coisinha ou outra. Há também essa esperança. Há também essa esperança. E já ouvi dizer que vai haver touradas este ano. Fez falta a vocês? As touradas? Sim, não. Okay. Eu estou aberta aqui há 2 anos e por acaso... Vocês deram a volta à situação. Exatamente. Já tinha dado antes da pandemia. Fui experimentar e por acaso veio a pandemia e a coisa correu bem. Há certas coisas que estimulam a criatividade e a gente tem que dar exatamente, a volta por cima, não é? Exatamente, exatamente. Sim, senhora. Boa sorte para vocês. Tá, obrigado. Obrigada. Obrigado. Já agora? Já até faz pisca-pisca. É no instante. É verdade. Poxa, passa-se depressa. O tempo passa cerrado. Quem é que diria que já estamos no fim de semana? Está bem, gente. Ali. Ok, é não, mas está bom. De São Bartolomeu e do caminho de baixo. Ontem passou muita gente aqui, Rodrigo. Ontem passou um bocado de gente até às 2 da manhã. Hoje está mais calmo, não é? Okay. Hoje agora as pessoas estão a sair de trabalho, está a começar a passar mais gente. É verdade. Mas ontem depois, a partir das 3:30 da manhã, teve uma quebrazinha. Uh-huh. E eram 5:30, mais ou menos, começou outra vez a passar gente. Da manhã? É um pouco engraçado. Porque eu estou aqui desde ontem. Isso aí, vais estar aqui que é 72 horas, não é? 72 horas consecutivas. Pô, como é que consegues fazer? Uns vão dormir e outros ficam aqui, é? Não, eu fico aqui com a minha namorada. Ah, é? Yeah. A máquina de café. Oh, estou a ver que ela está engraçada. Até café a gente tem. Então ela está engraçada, pá. Mandaste vir um quarto de cápsulas aí de fora para beber? Tem cápsulas, tem leite com chocolate, tem donuts, tem bolas de Berlim, terrorismos. É verdade, estás aqui, olha eles aqui, ó. Tem aqui o torreiro. Tem ferraduras, estão a ser quentinhas agora. Quem quiser ser ferrado é só dizer, é daqui não é? Tens tudo aqui para mostrar. Está a ser ferrado. Este ano eu estava a perguntar ali à tasquinha de... Não és pequenas, ali em São Mateus. No terreiro? Sim. No terreiro és pequenas. Elas dizem que este ano está um pouco melhor que o ano passado. Eu acho mais fraco. Achas mais fraco? Aqui por cima, pelo menos, eu acho muito mais fraco. É, está ali, a fechar, ali por baixo está a passar muita gente. O ano passado aqui em cima era um disparate. É. Agora está a passar. Pode ser que esta noite
A coisa melhor, que é mesmo assim. Hoje já houve assim uma altura forte ou hoje está mais calmo? Já. Hoje, a partir das 3 da tarde, tem passado muita gente, porque assim... Para chegar, portanto, 3, 4, 5, para chegar às 8, 9 é da noite assim, lá em cima. É assim, depende do andamento das pessoas. Eu, quando ia para a Serreta, era 2 horas e meia. Ok. Daqui? Ou da... Não, dali da Canaã que eu estou morto, também é pouco mais. Ok. Minha mulher tinha medo de comer porque ela dizia que andava muito depressa. E já fiz desde Angra de São Pedro 4 horas, 4 horas e meia. Fiz em 3 horas e meia, de volta às covas já... Epa, andava bem. E ela ia descalço. E é assim, Rodrigo, tens aqui, esse pessoal acha que consegue levar para a Serreta ou quê? Pode levar uma malagueta? Uma malagueta? É para andar mais depressa, para andar até ali umas outras, que elas vieram-me lá de fora, as tais sim. Malaguetas. Mas aqui. Não, mas para andar mais depressa não é na boca que se mete, pois não? Estas não se podem meter na boca. Isto é que é a tal malagueta que é mais pequena de muito. É verdade. Ah, ela é meio enrugada, hein? É, isto é mesmo feia. É engraçado. Ela é feia e cheira mal. É feia em todos os aspectos, que é mesmo é, assim. É, em todos os aspectos mesmo. É por acaso. Então, fizeste o teu filho fez anos também? Ana, foi? Eu fui no Vidosco e ontem recebi o bolo do Porto. E havia um senhor que já nem sequer se lembrava que fazia anos. É verdade. Pá. Não, é quando me ligas é para perguntar às vezes coisas relacionadas com a coisa e disse, mas de quê? Para ver isto de quê? Está bom. A gente vai por aí acima para ver então. Acho que uma ofenazinha. Não, eu vou seguir agora que quero estar na Serreita para ver aquele pessoal chegar que também é engraçado. Okay. Estás a perceber, meu amor? Olha, posso ainda agora uma miúda aí por aí acima que meteu-me um bocadinho em pressão, de cadeira de rodas. Ah, foi. E também. A pessoa que vai com ela vai empurrar, não é? Uma pessoa vai empurrar e ela abriu-se uma criança. Estás a ver? Achas que ainda há fé hoje em dia ou vai-se mais por disposto? Eu acho que há muita fé. Ok. Tens visto muita gente descalço. E assim, aquela pessoa que já vai descalço já não é para ir na brincadeira. Eu sei o que é, eu sei o que é. Eu acho que ainda vai muita gente pela fé. Apesar de tudo, vai. Ainda muita gente acredita que Deus existe, é mesmo assim. E a gente tem que Nossa Senhora olha por nós. É verdade, sim senhor. Um grande abraço para vocês, muito obrigado, Rodrigo. Obrigado. Tu também vai para a Serreita agora, com esse bordão, não é? Querias chegar lá. Pois ainda quer nada. Queria chegar lá, mas ainda posso, já. Lá vai o tempo, não é? Oh, creio. E de que maneira? Agora... Chegam à tasca, de que maneira? É só para assim mostrar, é bom. É só para mostrar, meu irmão, que estou aí. Ok. Então, a sua. Como é que se chama? Agora falta-me o termo. A peregrinação é ali de casa para aqui, não é? E se tiver alguma coisa. Está bem bom. E já não é nada mal, seu Vinícius. Muito bom mesmo. Sim, senhor. Com saúde, força. É verdade. Sempre. Olha, vai, isto vem muita gente por aí acima, do lado ali da Terra do Pão, menos gente, do lado de São Mateus, mais gente. Portanto, vocês se separarem aqui, vai dar algum negócio, digamos. Ontem está bom. Ah, é? Anda regularmente aqui com a tascazinha, é? Estou a começar há 12 anos, mas como não houve touradas o ano passado, agora vim estes dois dias aqui para a Serreta. Ok. Estamos aqui nas 12, portanto, a meio não, à entrada das 12. Como é o nome da tasca? Ainda não tem nome. Ah, não tem nome. A tasca é sem nome, não é? É, a tasca é sem nome. É verdade. E você apanhaste aqui 3 clientes, mesmo que nem sequer precise. É como o outro que diz, não precisa jantar em casa, não é, Luís? Ah, um abraço de visita. Não, você já é sair de casa e comer mesmo aqui no quintal. É, aqui mesmo, é? Não, devia ter uma tasca desta aqui todos os dias, não é? Agora, não estava nada. Olha, que isto é que era bom. É, vocês já jantaram hoje aqui na tasca? Já. Tá só, não, está só a faltar o tourinho aqui do lado fora da rua. Está a faltar o tourinho. Vai-se arranjar aí qualquer vai coisa. Aqui, tem passado muita gente. Como é que te chamas? Delfim. Oh, Delfim. Tem passado aqui muita gente ou mais ou menos? Ainda é muito cedo, mas ontem passou muito e hoje vai passar ainda mais. Ok, estás a esperar se calhar mais para o lado da noite, é, não é? Sim, sim. Isso é tua filha, não é? É, sim, sem ela, esta tasca não era possível. Cá nada. É, não é verdade. Se o braço direito. Como é que te chamas? Júlia. Oh, Júlia, tens ajudado muito o teu pai ou às vezes vem um bife quem mete? Tens ajudado, é? O que é que tu fazes aqui na tasca? O que é que tu gostas mais de fazer na tasca? Servir. Servir. Embebedaste a gente, não é, Júlia?
estão a precisar de quanto mais bêbado, mais depressa chega a serreita, não é? Ah, chega a serreita! Taca, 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 quando diz, epá, já estamos na serreita, sem se sentir, não é? Tá bom, ó senhores, um grande abraço para vocês. Um abraço e saúde! E boa sorte, e trata de arranjar um nome para a tasca. É, está. Da próxima que eu falar contigo tem que estar o nome, ok? Pronto, Hildeberto. Ah, pode ser, há, olha, há coisas piores, não é? Olha, estás com o Hildeberto, olha! Já tomaste uma cadela hoje ou ainda não? Não. Ah, a cadela abaixo dos quinzinhos no quintal. Basta dos quinzinhos no quintal. Há uma que não está a aparecer. É esta. Esquece-me, senhor, não gosto. Está com o Ivan? Está. Este ano está um pouco diferente do ano passado, não é? Está, as pessoas já começam a entrar no esquema mais devagarinho, começa a ver uma outra abertura. Qual é a tua opinião? Sim. Este ano não é propriamente a festa, as pessoas vêm mesmo só fazer a peregrinação. Uhum. Vocês já o ano passado estavam aqui a dar apoio ou não? Sim, sempre o ano passado também. Tem aparecido muita gente a pedir apoio ou normalmente as coisas hoje têm corrido bem? Não, para já está calmo também, ainda é cedo. Sim, lá mais para a noite? Talvez, depende dos grupos também, como é que as pessoas vêm. Não há uma média certa de quantas pessoas vocês assistem por dia ou por noite, não é? Não, não, varia sempre. Sim, senhor. Qual é o vosso tipo de apoio? Tratar feridas? Sim, neste momento é feridas. Só isso? Esperemos que seja só isso. É bom sinal, é não isso. É? Sim, senhor. Amanhã, Sr. Parreira, está a dar apoio a si próprio, não é verdade? Não, pá, já estamos a repousar um pouco da caminhada. De onde é que veio? Ribeirinha. Eita, vem bem longe. Acho bem. Fez-se bem, foi? 5 horas. 5 horas? Saí de casa 2 e faltava 10 para as 2. Ok. E aqui 15 para as 7. 5 horas. Eu não sou jovem ainda. Pois é, eu sei, nem estou a dizer o contrário, é verdade. É mais a fé que nos anima. É isso que eu ia perguntar ao senhor, é verdade. Ainda apesar de tudo, ainda há alguma fé na nossa gente? Não, há muita fé na nossa gente e há... E principalmente na nossa geração. Uhum. A geração mais jovem tem outros aliciamentos, mais bem formada, mais bem esclarecida. No âmbito da fé, que não sei se é muito bem esclarecida ou se é muito empurrado e entra um bocado na filosofia da manada, mais no protesto e no contexto do que a procura da verdade. Nem mesmo. E da essência. E o que é que pode ser feito nesta altura de campeonato, mais lhe costuma dizer, para que estes jovens sigam? Há uma série de movimentos. Há uma série de movimentos dentro da Igreja que passaram um pouco ao lado desta geração. Na minha juventude havia os encontros salões que foram fundamentais na formação de jovens, trazer junto deles alguma pedagogia, alguma e alguma linha de pensamento mais liberal, mais aberto. Para não ser, ser um pouco daquela cultura do ritualismo. Exatamente. Eu sou porque o meu pai era ou porque meus avós eram. A nossa geração já era mais uma procura de um catolicismo esclarecido, ponderado e mais por afeto. Era isso. Já começávamos a pensar um pouco mais para nós próprios. É isso que talvez a nossa geração não tenha sabido levar até os nossos jovens. E falhou quem na mentalização desta geração? É a secularização do tempo. A nossa juventude tem tantos aliciamentos, portanto, todos a evolução. A falta de aliciamentos há uns anos atrás levava-nos a enverdar por estes caminhos, pronto, que fomos tendo tínhamos uma certa aspirações e havia muita coisa material que hoje é dada assim com tanto facilitismo que nós não tínhamos. Tivemos que ir à conquista. E a outra questão é que havia uma cultura e havia um padrão de uma procura da verdade. E depois também andámos um bocado à volta, somos a geração de 25 de Abril, tentar perceber os valores de Abril. E os valores de Abril são um bocado intrínsecos
da nossa Constituição com os valores do cristianismo. Uhum. Por exemplo, a democracia só faz sentido quando alguém se propõe a utilizar a democracia para estar ao serviço dos outros. Exatamente, é verdade. Portanto, quer porque temos um sistema parlamentar representativo. E esse sistema parlamentar representativo, esses eleitos que se propõem a ser eleitos por nós, portanto, perdeu-se um bocado a noção de que eles estão a prestar um serviço à comunidade. Uhum. E tem que ter honra, brilho, e tem que ter caráter, e está-se a vandalizar isso tudo. Uhum. E creio que a nossa geração está a estragar muito, muito a geração vindoura, porque nos falta muito testemunho de vida, caráter, personalidade. Hoje, quem os líderes que a nossa juventude está? Quais são os líderes? Até que tu os líderes para a nossa juventude. Não é? Onde é? Nas universidades são poucos. Grandes académicos temos poucos. Alguma coisa. Estabilidade social, estabilidade económica, segurança, estabilidade de emprego, constituir família, adquirir um lar. Portanto, está tudo muito volátil, as pessoas estão um bocado à procura de nós. Isso já disse tudo. Um grande abraço. Igualmente. Ao Alvo, é melhor jogar futebol, ir à baliza ou vir até à serreta? Escolhe uma das três. É complicado, não é? É muito difícil. Uhum. Mas ainda se vem bem até à serreta? Vai, sim, ainda muito bem até à serreta ainda. Ainda tens aquela preparação de há uns anos atrás? Não digamos tanto, uhum. Mas ainda se vem bem. Dá-te saudades da baliza às vezes? Claro que sim. Uhum. Claro que sim. Dizem que o guarda-redes não corre tanto como os outros, corre dentro da área. Era um pouco isso? Ou também terá que ter sempre alguma preparação? Claro que tem que se ter. Uhum. É uma preparação específica. Uhum. Mas tem que se ter, sim. Continuas ainda a ver futebol, Álvaro, ou esqueceste o futebol? Não, eu continuo a ver e estou dentro do futebol. Uhum. O Álvaro do, e corrijo-me se estiver errado, do Lusitânia, do Boa Vista. Tiveste um Longrense. Comecei num Longrense em sénior. Passaste um Longrense, é verdade. Passaste pela Lusitânia. Puxo para o Lusitânia, sim. E a tua última estada como guarda-redes na baliza foi mesmo no Boa Vista? Não. Então onde é que foi? Saí do Lusitânia, Boa Vista. Boa Vista, um ano emprestado ao Estrela. Estrela, Boa Vista. 4 anos em Leiria. E 2 anos em Campo Maior. Acabei em Campo Maior. E voltei para o Lusitânia depois. E acabas aqui agora na Serreta, neste dia, sim, 11 de dezembro de 2021. Sim, senhor. Salve seja. Um grande abraço, tudo bom e muita saúde, meu amigo. Obrigado igualmente. Obrigado, para si também. Obrigado. Oh, sim. Oh, vai lá tu ver. Não disse você,
Santo irá sobre ti e o poder do Altíssimo te envolverá. Este é o sexto mês que Isabel, tua parente, concebeu também um filho nascente e a todos encaminha para esta fonte da casa.